Gente, olha só. As principais entidades do setor produtivo de Três Lagoas resolveram se unir para promover o desenvolvimento econômico aqui da cidade. E nesta semana, essas entidades realizaram um evento, uma coletiva de imprensa, para poder explicar como que funciona essa aliança entre as entidades. Os representantes de 5 entidades resolveram se unir para buscar melhorias em vários setores de Três Lagoas e buscar mais representatividade perante ao poder público. A Associação Comercial Industrial de Três Lagoas, a Associação de Bares e Restaurantes de Três Lagoas, a Associação de Jovens Empreendedores, a Associação de Pesca Esportiva de Três Lagoas e o Sindicato Rural. Agora formam a aliança de entidades. Essa é um movimento de apoio. Como você pode perceber aí, a apresentação individual de cada uma das associações e sindicatos presentes, né? A gente, evidentemente, cada uma tem a sua pauta individual. Mas a gente consegue perceber que, como é uma aliança de entidades empresariais e de fomento ao desenvolvimento econômico, não tem como dizer que a pauta primária de cada uma dessas entidades não tem a ver com o que a gente, né, tem quanto entidade empresarial. Então, em maior ou menor grau, as nossas intenções sempre se encontram, né? E a gente começou a perceber isso, como já foi dito, dentro do Comitê de Combate ao Covid, onde a gente percebeu que a gente unido, as entidades unidas, a gente representava melhor os nossos interesses, né? Isso extrapolou a questão da pandemia e agora a gente tem uma pauta de desenvolvimento para o nosso município. É uma pauta que começa desde questões que estão mais ligadas, por exemplo, ao agro, e aí contempla a questão da presença do Sindicato Rural dentro da aliança, né, como já foi colocado aqui, a questões da BR-320, da própria duplicação da 262. Isso tem tudo a ver com as entidades, como a Associação Comercial, como a AGE, né, que entende que a questão acaba tendo impacto, sem sombra de dúvida, em toda a dinâmica econômica do município, né? A própria Associação Comercial também tem pautas específicas de representação dos nossos interesses, dos nossos associados, e sem sombra de dúvida, a união com essas outras entidades coloca peso político nessa discussão, né? Então, na hora que a gente for colocar as nossas reivindicações, de preferência eu quero colocar com o nome das outras entidades que apoiam a Associação Comercial e vice-versa. O grupo já está em atividade desde agosto, cobrando soluções para problemas antigos que simplesmente ficaram sem respostas, como resposta da Petrobras quanto à construção da UFN3, a construção do contorno rodoviário de Três Lagoas, a construção da eclusa de Três Lagoas na usina Engenheiro Souza Dias, garantindo a navegação nos rios Paraná e Tietê, principalmente no escoamento produtivo, a reativação da malha ferroviária que corta o estado de leste a oeste, pavimentação da MS-320 no trecho de Três Lagoas até a MS-377 em Porto Vera Cruz, além de incubadoras que servirão para fomentar novas empresas e o aperfeiçoamento da mão de obra. Inicial da aliança de entidades, nós já temos várias ações desenvolvidas nesse sentido, né? Foi colocado aqui também, a gente já trouxe a proposta de duas emendas parlamentares, uma federal e uma estadual, para o município de Três Lagoas, via aliança de entidades. Né? Dessa vez, a própria sociedade civil organizada falando, por meio das suas entidades, né, aquilo que a gente considera que seja importante para o desenvolvimento econômico do nosso município. Este grupo, além de buscar representatividade perante ao poder público para fomentar ainda mais a economia e a infraestrutura para Três Lagoas, também busca incentivar a rota turística em Três Lagoas. Os desafios para mudar este cenário de que Três Lagoas não tem o que fazer é uma das pautas da aliança de entidades e mostrar que sim, Três Lagoas tem muito ainda a crescer no ramo turístico. A cadeia produtiva do turismo aqui de Três Lagoas, no turismo no geral, tem um grande potencial. Eu já morei em cidade que é a capital do turismo, na Nova Zelândia, que chama Queenstown. Essa cidade recebia 3 milhões de visitantes por mês
e ela tinha 13 mil habitantes. Então, nós temos o exemplo de Bonita, a Serra da Bodoquena ali, que conseguiu explorar suas naturezas. Quais que são os potenciais de Três Lagoas hoje, turísticos falando? Náutico, nós temos alguns problemas ali na beira do rio que a gente precisa solucionar. E aí nós temos o turismo de negócio e o turismo de aventura. Esses seriam os três tripés aí que dá para trabalhar muito bem na nossa cidade. Nós temos um grande fluxo de carros e também de aviões descendo na nossa cidade. Ou seja, as pessoas estão por aqui, realmente elas só não têm os produtos para aproveitarem. Como que você resolve isso? Primeiro, você tem que se importar como a pessoa chega até aqui, então onde estão as propagandas, igual você colocou. Quais restaurantes estão abertos hoje? Onde eu procuro isso? Eu olho um a um? Eu coloco um nome por nome? Não, eu preciso entrar em algum local onde esteja especificados quais restaurantes estão abertos hoje. Então, isso facilita na questão do turismo. Então, quando você fala de turismo, você tem que pegar os três potenciais, trabalhar eles, mas você tem que trabalhar a cadeia produtiva do zero, que é a educação, que é a pessoa chegar aqui, ter um guia para ir pescar, ter uma pessoa que sabe estruturar, te atender muito bem na hotelaria, uma van profissional para fazer translado e assim por diante. A parte estrutural. Aí depois você vem a parte da qualidade do produto e depois você vem com a volume de visitantes. E hoje nós temos o Aqualinda, nosso aqui do lado de Três Lagoas, que tem o potencial de receber 15 mil pessoas. Vamos dizer que no começo, que está para inaugurar agora dezembro e janeiro, eles recebam 2, 3 mil, 4 mil pessoas. Mil pessoas somente vão conseguir ficar em Andradina, porque não tem estrutura. O resto vai ficar onde? Provavelmente na nossa cidade. Então nós precisamos aproveitar essa avalanche e não perder a onda e surfar ela. É isso que o Brasil vem trabalhando em cima e ela já está fazendo, nós já estamos fazendo um projeto de turismo bem robusto para entregar ao município junto ao Conselho de Turismo para a gente trabalhar essa questão desse setor. A curto prazo nós teremos retorno, eu tenho certeza. Desmistificar que Três Lagoas é apenas eucalipto e indústria e que a Cidade das Águas tem muito a oferecer. A gente sempre diz que a industrialização em Três Lagoas é forte, mas o entretenimento e o lazer não tanto. E aí é essa vertente que a gente quer trazer, né? Que é o entretenimento náutico, o turismo de pesca e o lazer da nossa cidade, né? Hoje a gente vivencia o turismo empresarial que vem aqui, né? A gente nem diz muito que é o turismo empresarial, porque eles vêm a decorrer da empresa. Mas a gente quer que esse empresário traga a sua família, usufrua de outros lugares que a nossa cidade proporciona. Então, assim, essa união de entidades como todos disseram aí, é uma voz maior que a gente quer ecoar no nosso município, consolidando mesmo o turismo na nossa cidade, que a nossa cidade dê condição para quem venha, possa vivenciar uma viagem prazerosa, um evento prazeroso. Então, o que a gente bate em cima mesmo é da qualificação e melhoria de usufruto, usufruto do turismo, né? Vamos colocar assim. E é neste quesito que as associações e sindicatos se uniram para somar força junto ao poder público. O público, inclusive, o secretário de desenvolvimento, tem que parabenizar ele, fez uma reunião aí histórica com a CTG, que a gente tem um problema na área de APP, de construção na área de APP. Então nós precisamos solucionar essa questão para podermos explorar a beira do lago. Nós somos uma das únicas cidades, praticamente, que tem dificuldade nessa questão. Então o poder público está tentando fazer a sua parte e o privado vai fazer a parte dele. Então, somando, nós vamos chegar mais longe com toda certeza.